plantar no coração das crianças o amor pela natureza e a importância de preservá-la para garantir uma vida digna na Terra, no presente e no futuro. Esse é um dos objetivos do projeto Florestas do Futuro, atividade voluntária que alunos do Departamento de Ciências Florestais da Esalq USP promovem através do Grupo de Extensão Monte Olimpo. Nós realizamos atividades voltadas para a educação ambiental, a importância das florestas, das matas, dos animais. A gente tenta resgatar, trazendo para a Esalq, crianças da rede pública de Piracicaba. E elas vêm para cá, passam um período com a gente, realizando as oficinas, as atividades. E depois a gente faz um lanchinho, depois a gente faz um fechamento do que elas aprenderam no dia. E a gente tenta ver se elas resgataram essa educação ambiental mesmo, se elas aprenderam que é importante a gente preservar as nossas florestas, para que tenham frutas, animais, toda a dinâmica assim, da floresta, dos ecossistemas, a gente tenta passar para eles. Para os professores das escolas infantis que participam da iniciativa, trata-se de uma oportunidade de ampliar a compreensão e o interesse dos jovens alunos pelos projetos desenvolvidos no âmbito da escola onde estudam. A educação ambiental faz parte do nosso currículo, entre os projetos que nós temos na escola, é um dos mais importantes. E toda a experiência em contato com a natureza, que faça as crianças agirem e pensarem sobre a preservação, é sempre muito bem-vinda e contribui muito com a nossa prática no dia a dia. Como nós já temos o projeto de educação ambiental, isso só vem a somar, porque nós podemos pegar as experiências que tivemos aqui e levar para a escola, independente de ser um espaço menor, mas muitas experiências aqui a gente vai aproveitar com certeza. Ao completar seus 10 anos de atividade, o projeto Florestas do Futuro convidou docentes, alunos e ex-alunos participantes, além de parceiros de outras entidades, para uma solenidade que homenageou diversas pessoas que contribuíram de forma decisiva para o alcance dessa importante marca. Esse é um evento que visa comemorar os 10 anos do projeto Florestas do Futuro, no qual nós vamos dar uma premiação para aquelas pessoas que ajudaram a construir esse projeto. E também nós vamos celebrar esses 10 anos de atividades e realizações e também discutir o futuro do projeto com pessoas que participaram desde a sua criação. Então é um evento de celebração e de reflexão sobre o futuro de um projeto importante para a educação ambiental na Esalq. Também o Instituto de Pesquisas e Estudos Florestais, o IPEF, primeiro parceiro apoiador do projeto, fala da importância da iniciativa e de sua participação na mesma. Está dentro do escopo do trabalho do IPEF, sempre ter uma oportunidade, por menor que seja, de apoiar a formação de profissionais. E nada melhor o IPEF atuar num contexto da base, que são os universitários. E o Monte Olimpo sempre foi efetivamente uma referência para que o IPEF pudesse alocar um recurso mínimo para que esses jovens pudessem se envolver com aspectos práticos, aspectos operacionais, sem perder a necessidade de eles estarem embasados na questão teórica. Então, o IPEF sempre, se possível, e pretendemos fazer isso, continuar fazendo isso nessa nova fase do Grupo Monte Olimpo, de oferecer as oportunidades para que isso seja alcançado. Mas não são apenas os pequenos estudantes que participam das atividades do projeto que se beneficiam da iniciativa. Também os voluntários são diretamente impactados e beneficiados. Hoje, tanto o mercado como a sociedade demandam profissionais diferenciados, que não apenas desempenhem uma técnica específica de um jeito profissional, mas também tenham ética, tenham valores sociais, que coloquem o seu trabalho, a sua profissão dentro de um contexto de transformação social e de melhoria de vida das pessoas. Então a grande maioria dos nossos alunos que se envolveram com esse projeto não vão se tornar educadores ambientais, mas a expectativa é que eles, na medida da experiência que eles tiveram com esse projeto, eles possam ser profissionais mais sensíveis, mais atentos à importância de nós educarmos nossos jovens da questão ambiental e também mais abertos ao voluntariado, à inserção comunitária, à transformação da sociedade para o bem de todos. Um profissional da área de engenharia, principalmente envolvendo um aspecto
da natureza, dos recursos naturais, se ele não tiver contato com a realidade desses recursos, como você deu manejo, ele vai ser um profissional mal formado. Ele pode ser teoricamente muito informado, mas se ele tiver um movimento mínimo, ele não vai desempenhar bem a sua função, ou então vai demorar mais para alcançar esse tipo de objetivo. E o Monte Olimpo traz uma oportunidade muito boa, porque é uma atividade que dá uma oportunidade local. Tá? Aqui a Esalq tem um espaço excelente, e mesmo no ambiente do IPEF nós temos uma área lá que pode comportar ações operacionais, ações práticas, e facilita com que os alunos, no horário livre, que eles não têm muito horário, os intervalos, os finais de semana, eles possam fazer isso com uma certa facilidade. Isso é importante. E também a questão de eles participarem de uma atividade que eles também promovem uma gestão do seu negócio, né? Júnior, vamos falar assim. A organização, as funções, o cumprimento de metas e prestação de contas num ambiente bastante favorável de ocupação do tempo que eles têm, que não é todo disponível, né?